Olá, pessoal! Você daí e eu daqui, tudo bom? Hoje eu vou gravar a Thaís 50 fatos sobre mim. Eu sei que ela já tá meio antiga e fora de moda, mas eu gosto muito dela. E eu acho que é uma maneira de vocês me conhecerem melhor. Então, vamos lá. Primeiramente, eu vou começar do começo. Então, eu tenho 16 anos. Eu não consigo fazer as unhas sozinha. E isso nos leva ao terceiro fato, que é eu roo as unhas, sim. Triste, eu sei. Mas é porque no Brasil eu costumava fazer a unha uma vez por semana, no salão normal, eu pra pessoas normais. Só que aqui as pessoas não fazem a unha do jeito que eu gosto. Eu até coloquei gel pra ver se adiantava, só que aí piorou a situação. Então eu não desisti da minha unha. Quarto fato, eu tenho um dedo flexível. Eu já fui loira, não loira, já fiz ombre hair no meu cabelo quando eu tinha 14 anos. Mas o meu cabelo estragou muito, muito, muito. E eu fiquei paranoica com o meu cabelo. Sim, muito, muito paranoica. Eu comprava aquelas ampolinhas de 60 segundos, tipo várias. E eu queria usar todos os dias as ampolinhas. Eu fazia hidratação toda vez que eu lavava o cabelo. E eu tava meio, muito, muito louca com o meu cabelo. Aí foi crescendo, fui cortando, aí já tá melhor. Mais ou menos melhor, né? Eu sou adiantada e termino a escola em junho de 2016. Sim, eu estou no terceiro ano! Os meus pais se separaram quando eu tinha 6 anos de idade, mas eu não me afetei realmente com isso. Eu meio que tentei ver a parte boa da situação. Eu tinha duas casas, dois quartos. Minha mãe começou a me dar bem mais atenção, ela ficava jogando joguinhos comigo, era super legal. E hoje em dia também não me deixou triste, pra ser bem sincera. Eu tenho 3 irmãos, eu tinha 2 até 2 semanas atrás, mas minha irmãzinha nasceu, eba! E agora eu tenho 3. Um é por parte de mãe e de pai, e os outros 2 são por parte de pai, e a minha nasceu agora, a menininha, que fofinha. E próximo fato. Eu namoro o mexicano mais lindo do mundo, e a gente namora há 1 ano e 9 meses. Eu sou muito organizada, como deu pra perceber no meu vídeo de organização do guarda-roupa. Mas eu não fui sempre assim. Eu tive uma fase rebelde nos meus 12 anos que eu estava mesmo uma coisa louca. Meu guarda-roupa era tudo uma bagunça, era uma coisa louca. Minha mãe chegava, me puxava pelo cabelo pra arrumar meu guarda-roupa. E minha cama eu nunca arrumava, porque eu tinha a teoria de se eu vou ter que dormir de novo, por que eu vou ter que arrumar a cama quando acordar? Mas essa fase já passou, graças a Deus, eu tô melhor. Então... Mas quando eu era pequena, eu era muito organizada. Só foi mesmo a fase dos 12 a uns 3 anos mais ou menos. Eu não consigo comer frutas e verduras. Isso parece bem mimada, né? Eu sei. Mas não é porque eu quero. Eu juro que eu tento. Agora, minha mãe está fazendo vitaminas e fruta pra mim e sopa triturada. Isso parece ainda mais mimada. Mas, gente, eu não consigo. Nunca consegui. É muito difícil isso. Eu quero muito conseguir comer. Eu esqueci onde é que eu tava. Me perdi. Ok, aqui. Tava na... É isso. Eu sofri muito bullying quando eu era criança, assim. Mais ou menos... da primeira à quarta série, que eu estudava em uma escola onde as meninas não me aceitavam do jeito que eu era. Elas diziam que eu era muito patricinha. E tecnicamente, ser patricinha não era bom, porque eu não sei, elas imaginavam as meninas dos filmes, as malvadas, patricinhas, mas eu nunca fui malvada. Aí era assim, tinha um grupo chamado GDA, que era as Garotas de Atitude, que eram minhas amigas, amigas. E aí elas me colocavam no grupo, aí me expulsavam do grupo, tipo, você é patricinha, vai, não tá mais no grupo. Aí eu ficava sem amigos, era bem triste. Pois é, mas passou. Na minha infância eu era cheia de fases. Por exemplo, no 6º ano eu decidi que eu ia ser nerd. O que é que eu fiz? Eu comprei um óculos de grau sem grau. Meu pai me mimando com esse tipo de coisa, né? Mas ele gostava do fato de eu querer ser nerd. Então ele comprou um óculos pra mim de grau sem grau. E aí eu comecei a usar o cabelo preso assim. E tava toda certinha. Eu comecei a fazer um curso pro colégio militar. Aí eu tava super inteligente. Foi bom, né? Porque eu fiquei inteligente, mas eu tava meio esquisita. Aí no 7º, eu resolvi que eu ia ser super exagerada. Porque aí começou os rebeldes, eu queria ser igual a Alice. E aí pronto. Enfim, eu tive muitas fases, mas agora já sou eu. Eu me descobri. Eu acho que eu me descobri quem eu realmente era no 8º ano. E passei a agir como eu mesma. Sem ter que ter outras personalidades. Mas eu acho que toda criança é assim. Toda criança faz isso. Eu acho. Eu sempre fui a mais baixinha da minha turma. E isso nos traz ao próximo fator, que é eu tomei injeção do hormônio do crescimento por 2 anos. Eu tomava injeção todos os dias. Que triste. Foi muito sofrimento. Eu preciso fazer um depoimento agora contra minha mãe, que fica me corrigindo, dizendo que foi 2 anos e meio. Então, 2 anos e meio.
mãe, tá bom? Pronto. Oh. Próximo. E foi muito triste essa injeção que eu tive que tomar. Mas aí eu cresci, né? Eu era pra estar mais ou menos com 1,48m, eu tenho 1,59m, 1,60m, não sei. Mas então foi bastante bom. Obrigada, mãe, por me fazer tomar esse remédio. Ela tá fazendo assim lá atrás. Eu comecei a usar computador com 10 anos de idade. Porque antes disso, eu brincava muito de boneca e de Barbie. Eu brinquei de boneca e de Barbie até mais ou menos uns 10 anos também, que é outro fator. Fato. Por que que eu falo fato? É fato. Fato sobre mim. Blá. E pronto, eu comecei a usar computador mesmo com 10 anos de idade, mais ou menos. Eu sempre escrevi em diários. Um dia desse eu tava lendo os meus diários. É muito engraçado, sério, muito engraçado. Eu tinha diário desde quando eu aprendi a escrever, até hoje em dia que eu ainda escrevo em diários. Isso é muito legal. Eu era muito fã dos Rebeldes. Tanto dos Rebeldes mexicanos... Mexicanos. quanto dos Rebeldes normais, dos brasileiros. Eu sempre fui muito fã. E eu fui pro show deles, dos brasileiros. Eu tinha 12 anos, foi o primeiro show que eu fui. E um dos únicos, porque eu não sou fã de shows. Próximo... Eu gosto de quase todo tipo de música. Quase tudo. Eu sou bem eclética. Se você for ver minha playlist no celular, é bem eclético mesmo. Mas os únicos que eu realmente não gosto muito, que eu não tenho no meu celular, são rock pesado, aquele rock metálico, e forró. Não me identifico muito, mas nada contra. Eu tenho bastante facilidade pra fazer amizades. Eu não tinha isso durante minha infância e fui ter... mais ou menos com uns 12 anos, mais ou menos. E eu comecei a partir daí, eu tenho bastante facilidade. Eu tenho um sinal de nascença que todo mundo acha que é queimadura. Cadê meu sinal? Tá aqui. Todo mundo acha que é queimadura de sol, mas não é. É sinal de nascença. Eu amo viajar. E o próximo fato é que eu sempre tive o sonho de viajar. E a primeira viagem que eu fiz foi com 10 anos. Aconteceram muitas coisas quando eu tinha 10 anos. E eu fui pra São Luís do Maranhão e foi muito lindo. E depois disso, eu fiquei viajando a maioria das vezes pra São Luís. E depois a primeira viagem internacional que eu fui foi no meu intercâmbio, que eu falo já pra vocês. E por isso que eu amo viajar. Talvez por isso e por outros fatores também. Meu signo é virgem e talvez isso explique o fato de eu ser organizada. Não sei. Minha mãe me teve com 19 anos e eu não fui planejada, eba! Se meu nome não fosse Larissa, seria Isadora. Eu também acho bonito, então poderia ter sido Isadora também. Poderia ter sido Isadora também. Quando eu tinha 11 anos, eu fiz uma coisa que eu me arrependo muito. Eu cortei o meu cabelo aqui. Meu cabelo era maior do que ele tá agora e eu cortei ele aqui. E foram anos de arrependimento e de pílulas de vitamina A para o cabelo crescer e de remédios milagrosos, de shampoo bom para ver se ele crescia. E nada funcionou, só o tempo mesmo. Então, não adianta, gente. Eu moro em Portugal, para quem não sabe, e eu tive um pouco de dificuldade para aprender as expressões portuguesas assim que eu cheguei. Mas eu acho que eu aprendi até rápido. Até rápido, hoje em dia eu já sei algumas coisinhas. E eu ainda tenho um pouquinho de dificuldade, mas eu vou fazer um desafio pra vocês em alguns dias. Vocês vão ver que eu também não sou expert. Mas eu sei algumas coisas. Eu tenho uma cachorrinha chamada Sofia que fez a introdução desse vídeo pra vocês. Eu já fiz muitas aulas de muitas coisas na minha vida. Eu já fiz vôlei, já fiz natação, jazz, pilates, canto, violão, piano e balé. Mas as únicas que eu realmente gostava e me dedicava... foi o balé, o canto, o piano e o violão. Que hoje em dia eu já não faço, infelizmente, nenhum deles. Porque é terceiro ano, né, gente? Não é fácil. Eu já dei aulas de balé pra crianças. E foi muito legal. Foi ano passado, eu ainda dava. E foi muito legal. Eu saí do balé porque eu não gosto do balé aqui em Portugal. Não sei porquê, não me identifico. Ele é bem diferente do balé do Brasil. E eu não gosto. Eu já morei 6 meses em uma escola interna na Inglaterra, aquelas que usam sainha de xadrez e tudo mais. Foi muito emocionante e legal. E foi lá que eu conheci o Seth, que é meu namorado. Eu tenho muita preguiça de ir pra academia. Acho que é importante citar isso também. A minha série preferida do momento é Pretty Little Liars. Meu Deus, eu consegui falar pela primeira vez na vida. Mas eu também amo Gilmore Girls. É muito lindo Gilmore Girls. E How I Met Your Mother. E Once Upon a Time. Eu amo te paixão. Eu sou viciada em séries, como dá pra perceber. O meu filme preferido é Namoro à Distância, porque eu namoro à distância. Bem clichê mesmo. Eu fazia cursos de inglês desde os meus 10 anos de idade, mas eu só aprendi realmente quando eu fui pra Inglaterra. Eu deixei de ser antissocial com 12 anos no fim do 7º ano. Não que eu fosse antissocial, mas eu era meio chatinha, assim. Pode perguntar pra minhas amigas, eu era bem chatinha.
E eu fui melhorando mais ou menos nessa época. Eu tinha um grupo de melhores amigas chamada Pinks, e isso foi antes dos meus 12 anos. E era muito lindo, era eu, a Letícia, a Raquel e a Sofia. E tinha todo um ritual, a gente tinha nosso aniversário de amizade, a gente tinha um diário que nós escrevíamos do grupo. Nós tínhamos várias coisas, era bem legal. Eu sempre fui muito precoce, eu aprendi a andar e a falar com menos de um ano. Minha mãe diz que foi com 8, quase 9 meses. Minhas tias dizem que foi com 10 meses, então eu não sei. Eu realmente não sei, não sei em que acreditar, mas foi com menos de um ano. E isso se prolongou pelo resto da minha vida. Tudo era muito, muito precoce. Mas assim, não precoce e ruim. Minha mãe tá me fazendo falar que foi desde a barriga, que eu tive que nascer 2 semanas antes, que eu tinha a placenta amadurecida. Então, tá aí pra vocês entenderem, né? Porque eu pareço ser mais velha, que eu não sou. Às vezes, né? Às vezes eu pareço bem criança, como agora. Eu amo animais, todos os tipos de animais, e o meu sonho é poder criar futuramente uma ONG pra ajudar eles, que eu amo muito, muito animais. Eu tenho muito medo de bola, por isso que eu não gosto de esportes tais como voleibol, futsal, basquetebol, todos os esportes que envolvam bola. Por isso que a professora de educação física me odeia e por isso que eu sempre tive nota baixa em educação física na minha vida e sempre inventei que tava doente nas aulas. Tudo explica. Porque eu acho que a bola toda vez taca na minha cara e eu não entendo porquê. É um problema que a bola tem comigo. Eu amo ler muito, tipo, eu amo ler. Bem, eu acho que a minha câmera tem alguma coisa contra mim, que sempre que eu tô gravando, ela resolve parar. Eu não sei porque ela resolve parar. O cartão fica cheio, a bateria acaba. É muito triste, mas voltando, né? Meu livro preferido é O Poder das Leis Espirituais, porque mudou muito minha vida depois que eu li ele. Eu acho que vocês vão ler, porque também vai mudar a vida de vocês. A gente começa a enxergar o mundo de uma forma diferente. Burn, burn, burn. Eu tinha uns 10, 11 anos e eu fiz um trabalho sobre a gripe suína. E nesse trabalho eu aprendi a maneira certa de lavar as mãos pra não pegar a gripe suína. E aí eu comecei a lavar as mãos de 5 em 5 minutos. Eu tava mesmo paranoica. E minha mãe teve que tirar o sabonete do banheiro pra eu não ficar com toque. Eu passei o meu aniversário de 10 anos com catapora. Que tristeza, né, gente? Oh, meu Deus. Eu tive pneumonia e já fiquei internada por causa disso. Mas não foi assim. Eu só fiquei internada por uma semana e fiquei melhor. Eu nunca mais tive nada sério. Os meus dentes da frente caíram quando eu tinha mais ou menos 4 anos. E a idade normal de cair é com mais ou menos 7. Por isso, eu tive que usar uma dentadura. Sim, eu dizia na época que era um aparelho. Todo mundo da minha família ficava frescando comigo, dizendo: "Ai, ela está usando dentadura." E eu ficava: "É aparelho, tá, querida?" Mas, enfim, era dentadura mesmo. E eu usei até os meus dentes crescerem, que eu acho que só cresceram mesmo com 8 anos. Fiquei muito tempo sem dente. Eu amo meditar. Eu aprendi a meditar mais ou menos com 14 anos. E desde então eu amo e é uma coisa que eu costumo fazer e me deixa relaxada. Então é isso, gente. Esses são 50 fatos sobre mim. Eu sei que são mais que 50, mas eu não consegui resumir. Então não briguem comigo, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado e conhecido um pouquinho mais de mim nesse vídeo. E quem gostou, não se esquece de clicar em gostei, me dá sugestões aqui embaixo de tipo de vídeo que vocês gostariam que eu fizesse. Enfim, se inscrever no canal pra vocês terem meu conteúdo em primeira mão. E me seguir nas redes sociais que estão aqui embaixo, tá bom? Mil beijos, espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!